Barreto. Fala, Alex. Lembra daquela festa que a gente foi? Qual delas? Aquele rodeio em Astorga 2017, o qual tava aturando. As caminhonetes na areia de Camboriú, na virada do ano. Lembra aquele porre que a gente tomou? De pingo de cereja. E aquela boca que você beijou? A loira da morena. Eu só tenho uma certeza: valeu a pena.